senhor, na verdade ele é sujo. Ah, obrigado. Agora vai pro chão e paga mais 25 por falar sem minha permissão. Eu peço desculpas um pouco, Timba. Eu não queria ofender você, não, tá? Fala a linguagem dos sinais. Sabe ler lábios? Então eu vou ser direto. Se você não responder quando eu falar com você, eu vou arrancar o seu anel de couro. Você tá me entendendo? Sim, você, senhor. The joy they had found. The head nurse spoke up, said, "Leave this one alone." She could tell right away.